E aí, gente, Arden Science aqui. No episódio de hoje do Princípio Econômico Podcast, a gente vai falar sobre um tema que tem a ver com o que a gente fez anteriormente. Acho que no 27, alguma coisa assim. Que é a economia e política de uma HQ, né? Num quadrinho. Tem uma série também agora, na Prime Video, que é o Invincible, né? Mas pode entender o que isso tem a ver com economia e política, né? Tem um tema que talvez não seja tão conhecido e famoso ainda, que é economia e política em mundos sintéticos, como o livros, por exemplo, de Star Wars. Esse aqui é sobre questões militares, aqui relações internacionais do Senhor dos Anéis, aqui é a história e política do Star Wars. E todos esses mundos sintéticos, entre aspas, que são bem estruturados, eles são obrigatoriamente, mesmo que o autor não implique muito isso, eles têm que ter um sistema político-econômico que funcione. Principalmente nesses que são tão presentes nessa parte de política. Eu sei que tem várias histórias que não tem nada a ver com isso, mas essa especificamente, como Star Wars e Senhor dos Anéis, são exemplos em que isso é importante, principalmente política. Porque política tem a ver com a administração de um estado. Tem a ver com virtude, tem a ver com as decisões que se toma com relação à administração de um estado. Então, é um governante, ou conjunto de governantes, numa casta política, com hierarquia, que de repente são prefeitos de uma região, ou governadores, ou imperadores, ou reis, enfim. No caso do Star Wars tem Senado e coisa do tipo. No caso do Senhor dos Anéis é uma coisa mais ampla e medieval, né? Enfim, talvez mais algo como sociedades feudais, enfim. Tem um pouco de feudalismo também no Star Wars, talvez, em alguns contextos. Mas esse é um tema que existe e é muito interessante a gente analisar esses pontos de vista, porque isso também nos ensina muito sobre economia e política na prática, na vida real, porque essas obras, elas são reflexões da vida real também. Embora tenha sua parte questão de ficção e tal, elas têm elementos da vida real que são necessários. Ninguém cria uma obra dessa sem ver o mundo real primeiro e basear nele para criar. Por exemplo, tem Senado no Star Wars, tem Imperadores, enfim, isso vem do mundo real. Roma, Grécia, enfim, assim por diante. Tem artigos nesse tema. Tem. Aqui no caso é sobre Senhor dos Anéis. Enfim. O ponto é um tema que eu vou trazer com mais frequência aqui. Em que algumas vezes, algumas obras, essa discussão seja útil e interessante, né? Então, por que o Invincible? Primeiro que eu já li muitos mangás e manhwas, né? Que são mangás coreanos. Principalmente do estilo de artes marciais Murin, né? Que é mais guerra e tem a política envolvida também. Do ponto de vista feudal, né? Lá da China, Coreia. Literatura e folclore coreano, né? Nem todos dá pra falar sobre esse tema, mas tem política envolvida. Tem questões de buscas por recursos e coisa do tipo. Eu não sou tão conhecedor de HQs, porque eu sou mais de mangá e manhwa, né? Manhwa eu já li, tipo, um número exorbitante. Agora de HQ, conheço The Walking Dead, um pouco de Marvel, mas é muito pouco. Porém, Invincible, na minha opinião, é o melhor que eu já li, até entre manhwas, porque é uma história bem fechada, que Robert Kirkman criou, né? Ainda fazendo The Walking Dead, que é impressionante. E que tem um tema muito interessante também. Que eu já vou explicar qual é, né? Basicamente, isso é uma parte do final. E tecnicamente é um spoiler. Aqui a gente vai falar de spoilers, porque sem eles não tem como falar sobre esse tema. Então, talvez isso te instigue a ler o quadrinho, que é muito melhor que a série. A série é abominável. Não recomendo assistir.
Mas o quadrinho é perfeito, até poderia dizer. E tem um senso de desenvolvimento de personagem muito grande, né? Enfim. E de grandeza do personagem e tal. Um tema que é muito presente, na verdade, a causa de tudo, se você viu a primeira. Na série, né? A primeira temporada. Ou já leu até o capítulo 11 dos quadrinhos, né? O tema central é a família, né? Então, o Kiko, meu querido, que ele é católico, se não me engano. Pelo menos é o que parece em The Walking Dead, que tem afeições pelo catolicismo. Eu queria que ele é conservador também. E acho que a família nuclear é muito importante nessa série, até porque as decisões do personagem se envolvem em torno disso. Isso é benéfico pro personagem, né? Isso aqui, no caso, é a filha dele, do Mark Grayson, né? Que é o protagonista. E que, deixa eu explicar o contexto geral posteriormente. Esse aqui é do final, do último lançamento, né? É que é o desenvolvimento dela desde pequena. Aí depois mostra até a vida adulta e tal. E eu creio que é um tema muito presente, principalmente por causa que se o pai do Mark Grayson, né, não poupasse ele por ter misericórdia de seu filho e tal, e amor pelo seu filho, a história não ia seguir. Que esse presidente ia acabar ali, pronto. Eu vou explicar pra quem nunca ouviu falar dessa obra. Mas basicamente tem a ver com a relação do pai e do filho e tal. É o ponto central em toda a série, né? O desenvolvimento do personagem impecável, né? Desde o começo até o fim. O nome é Invencível, mas não é invencível porque ele nunca perde. Pelo contrário. Não é que nem o Punch Man. Ele sempre, a maioria das vezes, ele perdeu, na verdade. Só que ele nunca desiste, né? E esse é o desenvolvimento final dele. Talvez não o final. Mas pra quem leu tudo, vê que realmente, pra chegar nesse nível aqui, realmente foi um inferno, no caso. Literalmente. Tem momentos impactantes, como eles, quando eles explodem o planeta dos Viltrumitas e tal, que tem a ver com o que a gente vai falar aqui. Frases marcantes, né? Aqui mostrando a sua visão pacífica, da forma que como ele age como imperador. No final, além de frases marcantes, né? O que você vai ser daqui a 500 anos, né? O que nós cristãos sabemos é que essa frase nos impacta bastante. Bom, eu não vou falar sobre a história do Invincible, eu vou focar apenas nas questões macro com relação à parte política. E eu vou comentar algumas coisas sobre economia. Porque é diferente de Star Wars e Senhor dos Anéis, que a gente tem mais coisas. Então, como eu disse, o foco dessa série, eu creio que é família e desenvolvimento do personagem em relação a ela. Esse é o tema principal. Tudo envolve em torno disso. Além de construção de império. Poderia ter uma categoria nos manuais que chama, tipo, Estate Development, alguma coisa assim. Que são mangás focados em um personagem que, em diversos estágios do começo, ele quer construir um reino. Como Beginning After the End, assim. Great State Developer é assim. Release That Witch também é assim. Então, o foco desses manhwas, né? Mangás coreanos. É que o personagem, ele desenvolve um reino. Que ele seja o rei desse reino, depois administre o reino. E assim por diante. Esse é o foco, né? O próprio Great State Development, que eu também coloquei no meu Instagram, eu creio. Mas é sobre. Ele fala bastante sobre economia. Na verdade, o protagonista, ele era estudante de administração no mundo real. Aí é um isekai, né? Que ele vai pra. Ele é estudante de economia na vida real, tem um trabalho e tal. Aí depois ele vai pra outro mundo, né? Depois de morrer, e aí ele
Nesse sistema feudal, ele desenvolve questões relacionadas à tecnologia e coisas do tipo, né? Com o conhecimento que ele tem sobre neuroeconomia, marketing, enfim, etc. Aqui não é o foco. Creio que esses mangás que eu citei, eles têm um foco, mas nem porque esse é um propósito do gênero ou subgênero de obras que tentam apenas focar num personagem ser rei. Isso nem é esperado nessa série. Eu até achei interessante que o Mark se tornou imperador. O resumo da história no começo. Basicamente, é bem similar ao Superman na DC. Ele é assim. Existe um grupo, um povo, né? Que tem um planeta que eles se chamam na obra, né? Viltrumitas. E o foco deles é expansão interplanetária. É tipo Star Wars, tem vários planetas e tal. Tem uma galáxia, universo, tem diversos seres. E o foco dos Viltrumitas é conquistar e expandir seu território. Porém, a primeira coisa que vem na minha cabeça é Roma. Porém, na verdade, eles são mais similares ao Império Mongol. Por quê? Eles não têm uma república. Eles não têm um senado. E muito menos parlamento ou coisa do tipo. Na verdade, o próprio Império Mongol tira algo com um parlamento. Só que aqui eles não têm isso. É basicamente o imperialismo, em que o imperador ele foi eleito através da força, né? É que a gente chama no direito de na filosofia de direito a fortiori, né? Então é o império conquistado pela força. Então tinha um rei anterior, não conta muito sobre a história antes desse rei, que é o esse spoiler é o pai do Dominimem e avô do Mark Grayson, que era o rei antes. E ele é conhecido pela sua sabedoria, né? Não era pela sua força apenas. Aí depois acontecem vários problemas, acontece questões políticas internas ali. Depois que o rei morre, não lembro se ele morre de uma doença, de um vírus que tem na série. Mas ele morre e aí virou um caos. Esse planeta. E diga-se de passagem que eles vivem muitos anos, né? Esses caras, esses Viltrumitas, né? Eu não sei quantos, a obra não diz com detalhes, mas milhares de anos. E aí, basicamente, teve uma guerra interna ali, por séculos. E aí, o cara que se levantou como o mais forte foi o Tragar, que é esse da capa aí. Que eu deliberadamente pus na capa por conta disso. E ele é um bom vilão, na minha opinião. Só que os objetivos deles é muito centrado no tradicionalismo, muito centrado em expansão no estilo mongol. Então, é no estilo conquistar, dominar o território. E dominar com o objetivo de coletar os recursos ali para aumentar o seu próprio império. Então, qual que é a estratégia Viltrumita, pelo menos que a série cita, né? Que o quadrinho cita. Eles, em vez de eles dominar o planeta pela força direta, eles enviam um apenas. Isso é similar ao Dragon Ball, por exemplo. Eles enviam uma pessoa apenas, um adulto, já forte e tal, para se envolver com o povo daquele país e enfraquecer aquele país aos poucos. Então, eles ajudam. Aquele país envolvendo conflitos, lutando guerras e tal, porque eles são muito fortes. Só que depois eles enfraquecem gradativamente os mais fortes daquela região. Até que depois de 20 anos, 30, talvez 100 anos, eles possam dominar com mais facilidade. Porque por mais que eles sejam fortes em vários planetas, tem caras tão fortes quanto eles ou
com muitos caras que poderiam ser um problema. Então, é uma questão de eficiência, né? Eles enfraquecem o planeta para depois destruir, né? Diferente se você viu Dragon Ball, os Saiyajins, no caso, né? Eles só iam lá, pegava tudo que eles queriam, matava todo mundo e já era. Aqui não. Então, eu não sei se era similar ao que tem no Superman. Eu não conheço muita história do Superman, da DC, mas enfim. O ponto é, é uma expansão do estilo mongol. Eu vi aqui os principais impérios na história da humanidade, né? Foi o Império Britânico, primeiro, né? Depois o mongol, o russo, da Dinastia Qing na China, e o Império Espanhol aqui nas Américas. O Império Britânico dominou mais de 26% do mundo, o Império Mongol mais 17%, o Império Russo mais 16% e o da Dinastia Qing mais de 14,7%. Em questões de número de mortos, né? No Império Britânico, pelo Império Britânico, as estimativas. Isso aqui pode estar errado, tá? 9 milhões. Eu vou falar o mongol depois. O da Rússia, 1,5. Eu não. Provavelmente é mais. Dinastia Qing, 25 milhões. E no mongol, 60 milhões. Então. Por que o do mongol é tão alto? Porque os mongóis, eles eram conhecidos por fazer massacres. Então, se você sabe um pouco da história mongol, eu tenho muito que aprender sobre a história dos mongóis. É, por mais que eu goste de história, fiz cursos de história já, eu sei muito pouco sobre o tema. História é um tema que você tem que ler muito. Mais que direito, quem escreve livro de direito já escreve pra caramba. É difícil de ler, demora, né? Mas história é muito maior. Diferente de livro de matemática, que é muito mais rápido de se ler. Mas enfim. De economia também, normalmente escrevem menos, mas enfim. O Império Mongol, ele é muito conhecido pela sua violência, né? Era um flagelo divino, né? Alguns diziam. Talvez parcialmente sim. A questão é que eles devastavam os países. Assim, o foco deles era estabelecer. Por exemplo, tem a parte da conquista da Rússia, por exemplo, por um tempo. De parte da Rússia. Eles meio que ali destruíram tudo com relação ao que era necessário para domínio. E depois falaram: Ó, vocês vão pagar um tributo de tanto. A gente não vai te encher o seu saco, só paga o tributo e já era. Então, a política dos mongóis era expansão geopolítica com foco em atrair recursos. Então, obviamente, eles produzirem eles mesmos, eles iam conseguir menos recursos do que tomando dos outros. Então, eles faziam isso. Eles expandiam seu império para coletar recursos. Só que eles eram totalmente monstruosos, né? Eles simplesmente acabavam com tudo que vinham pela frente. Embora eles não destruíam o país, coletar os recursos, eles dominavam o país o suficiente para coletar recursos através de tributos. Então, não é que nem o Império Romano, que eles estabeleciam, e o grego, né, que eles estabeleciam uma questão cultural também. Quando Roma conquista a Grécia, a cultura da Grécia entrou em Roma. Então, meio que virou uma cultura greco-romana, né? Então, Roma, ela conquistava, dentro do seu império, no contexto da República, ela dominava os países para estabelecer o seu império, o seu domínio, com a questão dos tributos, com um foco em aumentar o seu império. Aí você pode falar: Ah, mas isso é errado do ponto de vista moral. Isso não vem ao caso. A questão é: esse era a questão de como eu falei. Só que o Império Romano, ele não era talvez tão brutal quanto os mongóis. E a gente vê isso pelas números de mortes que os mongóis fizeram.
E o sistema mongol não era uma república. Eles eram com certeza. E teve posteriormente a Genghis Khan, né? Seus netos e tal, sua descendência que eram eleitos parcialmente, né? Os líderes depois de Genghis Khan, né? Através de monarquias eletivas, né? Eles eram eleitos por um parlamento, um conselho. Então era uma coisa organizada. Embora eles fossem extremamente violentos, né? Eles eram organizados na sua forma de guerrear. Suas estratégias de batalha também era muito interessante. Acho que a principal é de você fingir estar recuando para atrair o inimigo a pensar que tá ganhando, mas depois você. Eu vi uma estratégia que eles usaram contra, acho que, os árabes talvez. Ou foi na Rússia. Parece que tinha tipo um. Não, tipo como se fosse uma ponte. Era um terreno que parecia que tinha um rio ao redor. E tinha uma passagem. Eles primeiro atacaram com um número pequeno, com flash e tal. Depois eles recuaram, como se eles estivessem perdendo, em menor número. Porém, quando os caras foram atrás deles, eles tinham um exército muito maior por trás e eles englobaram eles naquela região, né? Naquele estreito, né? Acho que tem um canal no da gringa que eu vi sobre essa questão. Então, a estratégia dos mongóis era extremamente organizada. E a forma que o estado deles era conduzido, embora fosse para guerra, eles eram bem organizados. Até porque senão eles não conseguiriam o império que eles tiveram. E tinham sim desenvolvimentos ali, em questões de organização econômica que eram relevantes, embora o império dele não durou tanto tempo. Mas conquistou aí 24 milhões de quilômetros quadrados, perdendo somente para o Império Britânico com 35 km² em milhões. O Império Russo só 8,8. Então, o ponto é, por que eu citei esses impérios, né? Até faz questão de fazer menção também ao Império Babilônico, Medo-Persa, grego e romano, são os impérios que dominam até a dominação do Império Romano por tanto tempo. Ali de praticamente toda a Europa, parte do sul da Britânia. Não sei qual é o nome da Inglaterra naquela época, mas enfim. Quem é professor de história sabe. Então, houveram vários impérios ao longo da história. Que isso é relevante aqui? Eu não sei qual que foi a ideia de Kirkman inicial, mas eu creio que o império que mais faz sentido no contexto do Invincible é o Mongol. Então, os mongóis, né, pela sua forma agressiva de lutar, pela sua forma de expansão geopolítica, que tinha primeiro dominar o país o suficiente para conseguir coletar tributos, e aí constantemente se coletava esses tributos. Os mongóis são conhecidos por serem os únicos a vencerem os russos naquele inverno terrível. Então, não sei se eram as peles de animais que eles vestiam, não sei se eles vestiam pele de animais, né? Minha visão é bem mais superficial. Mas talvez o Thiago Braga saiba falar melhor sobre isso, né? Ele tem que fazer um vídeo sobre esse tema. Mas o ponto é que eles tinham essa visão expansionista que é muito similar dos vietnamitas. Então, quando você olha pra eles, não pense no Império Romano. Acho que um que tem muito mais a ver com o Império Romano é o Rebel Moon. Se você já viu o Rebel Moon na Netflix, ele é muito mais similar. Até os vilões, o rosto dele parecem, e o corte de cabelo parecem de estátuas romanas. Então, tem uma similaridade com Roma,
parte Alemanha, enfim. Agora, eu vou Wolfenstein também parece ter um impacto ali. Então, não sei se o diretor já do Rebel Moon conhece Wolfenstein. Lembrando que é uma série do Netflix. Então, o ponto é: esse é o sistema de Turmita. E eles fizeram isso por séculos, porque eles vivem bastante tempo. Só que é um império que não tem um conselho ou algo mais, pelo menos mostrado de forma organizada. Simplesmente o imperador manda em tudo e acabou. Pelo menos é o que é mostrado. Então, a política, ela não é romana, né? Mas um líder escolhido Arthur Theory, não por eleição. É, na verdade, uma eleição implícita, né? Aqueles que reconhecem o mais forte, esse virou líder. Só que posteriormente na história, você vai ver, isso é um spoiler, que vão descobrir que o pai do Mark e o Mark eram descendentes do rei anterior, que era respeitado pela sua sabedoria e não pela sua força. E aí, eles, seguindo essa tradição, o filho perdido do antigo rei, o Tragar, ele é deposto como líder. E aí, o pai do Mark, o Omni-Man, ele vira o novo imperador Viltrumita. Só que o governo dele, em si, foi um governo de transição. Porque, eu vou mostrar um exemplo meio bem bosta assim, mas pensa como Michel Temer. Então, é um exemplo horrível, mas vamos supor que o Tragar é a Dilma e o Omni-Man, o Michel Temer fez o governo de transição pro próximo governo. É mais ou menos assim, mas foi uma comparação meio esdrúxula. Então o Omni-Man fez o governo de transição. Ele meio que os Viltrumitas, que eram mais violentos, tipo estilo mongol, eles começaram a ficar na terra e tal, eles mudaram a mentalidade deles, porque eles começaram a ter famílias. E você vê, mesmo antes disso acontecer, eles já tinham essa mentalidade, porque o objetivo do Tralgar na terra era, na obra, né, nesse quadrinho, era fazer com que a população dos Viltrumitas crescesse. Então eles queriam. Então o objetivo dele era mais aumentar o número de Viltrumitas, né, que um tempo atrás tinham diminuído muito, porque o DNA humano, né, era bem compatível com o deles, e aí tal, eles queriam procriar ali. Porém, não deu muito certo, que a política do Tragar era horrível, desse cara da capa aí. Então, meio que não funciona. Com o Omni-Man, isso continuou, mas, como eu disse, ele não fez grandes mudanças. Então, tinha o império do rei anterior, do Tralgar, do Omni-Man e posteriormente do Mark Grayson, que aí implementa mudanças. E as mudanças são as seguintes: o foco deles, eles viveram um pouco na Terra, era depois de se aumentar, de fizerem mais Viltrumitas, né? Que tem um número muito grande, porque o Tralgar, ele também fez uma meio que tipo uma inseminação em massa. Ele criou meio que império ele mesmo. Ele criou. O Tralgar teve um monte de filhos, né? Que esses da capa, por exemplo, meio roxo, são filhos que eles tiveram com uma raça lá específica que parece uma formiga. Então ele tiver, não sei se quantos milhares ele teve, mas depois que ele perde, esses continuam vivos e eles se aliam ao Império Viltrumita e viram uma coisa só. Então o número de Viltrumitas aumenta muito. E eles viram meio que uma colisão com o foco econômico principal em proteção intergaláctica, né? Então eles protegem os planetas porque eles são muito fortes. Então eles protegem planetas com relação a guerras, eles resolvem conflitos. Eles são como se fosse uma polícia privada galáctica. Então eu creio que, para fazer sentido isso, eles teriam que ser pagos como proteção contra inimigos. Obviamente, na prática, a gente sabe que isso vai gerar guerras, conflitos contra eles mesmos, mas
Em vez de ser uma expansão mongol expansionista, ainda assim um imperialismo. Tem uma monarca, né? Tem um monarca que foi eleito de forma não eletiva, né? Foi o parlamento, foi através do sangue, né? Ele é descendente do rei anterior. Só que é uma implementação muito mais leve. O objetivo é fazer tirar recursos de segurança, que é similar ao trabalho do Mark na Terra, né? Que era proteger prisões e coisas do tipo. Que ele ganhava através disso, comprou a casa dele através disso, né? Só que é num ponto de vista geral. É estranho porque é como se fosse um treinamento para ele governar daquela forma. Foi primeiro protegendo empresas, né? Fazendo segurança privada. Só que agora ele faz segurança privada para todo o universo, no contexto dessa obra. Então, basicamente, é um império que o objetivo é capitalista, né? É o foco em lucros com relação à segurança privada. Ele resolve guerras, ele acaba com dissidentes e coisas do tipo. E até tem uma parte que vai ter tinha uma colisão de planetas que lutava contra os Piltrumites, que ela vai perder o seu sentido, porque meio que acabou as ameaças principais no nível tragar da vida desse cara da capa. É meio que sem ameaças a colisão de planetas não funciona. Porque o que que vai acontecer? Eles meio que faziam o que era meio que compartilhado entre esses planetas no ponto de vista de recursos, minerais e coisas do tipo, commodities e tal. Eles meio que pegavam para si, iam para os planetas mais ricos. Estão dentro da coalizão de os planetas mais ricos. Eles recebiam mais dessa parceria do que os mais pobres. Então meio que é como se fosse talvez o imposto que era cobrado por estar na coalizão e era centralizado. E esse imposto provavelmente iam somente para os mais ricos. E aí meio que o Mark sugere que a coalizão termine. E aquele cara de um olho aceita. O Allen, acho. Pelo que parece, né? Aí parece que gera uma guerra por conta disso. Porque tem um conflito de interesses, né? Os planetas que tem, que a gente poderia falar como países, né? Que tinham menos recursos, que estavam ganhando mais com essa colisão. Eles obviamente ficam bravos em parar de ter esse ganho. Do ponto de vista da sua centralização, né? Então meio que ele cria uma descentralização, porque basicamente ele tira. Não sei se essa foi a intenção do Kirkman, mas basicamente ele tira a razão de ter um sistema centralizador ali. Um, entre aspas, estado estilo União Europeia da vida. Pra todo mundo ser cada um por si, cada um tem suas relações com os outros, mas do ponto de vista econômico, como se fosse um livre mercado. Essa minha informação é um pouco abusiva. Eu não sei se essa foi a intenção do Kirkman. Acho que a intenção dele era só dizer que a colisão de planetas era inútil. Mas a citação de que essa colisão meio que favorecia apenas os mais ricos, né? Os com mais capital. Que meio o objetivo dela era praticamente deixar o principal planeta, não lembro o nome, mas que o Mark e a mulher dele moram ali. E filha por muito tempo. Deixar aqueles planetas mais ricos, mais fortes. E estabelecer uma hierarquia dessa forma. Aí a gente pode dizer. Vamos supor que na União Europeia tem aqueles países que mais se beneficiam da União Europeia do que outros. Isso pode existir. Tem aqueles países que se beneficiam mais do que os menos favorecidos. Então, Portugal é um país bem bosta com relação à Europa, comparado aos outros, por exemplo. Será que ele se beneficia estar no euro ou não?
Então eu poderia ter uma relação disso com a União Europeia. Então eu creio que, tipo, eu não sei se a União Europeia é uma coisa ruim pra ela mesma. Porém, eu creio que tem países que foram atrapalhados por causa da União Europeia. Principalmente nessa questão da Rússia e da Ucrânia. Da Ucrânia fazer negócio aí de querer, deixar de ter imposto e tarifas com relação a grãos. E outros países sofrerem por isso, com relação à competitividade ser destruída nessa questão. E aconteceu muito, principalmente os que faziam borda com a Ucrânia sofreram muito por questão disso. Que é um exemplo de como a União Europeia, às vezes, participar dela não é tão bom quanto parece. Então, eu creio que esse mesmo exemplo, no último capítulo do Invincible, não sei se essa foi a intenção, mas tem, é muito parecido com o que tem na União Europeia hoje em dia. Talvez muitos países ali. Tipo, eu creio que tem países que se beneficiam mais e menos da União Europeia. Então, tipo, é legal você, por exemplo, ir da Alemanha pra França e usar a mesma moeda, sem taxa de câmbio e tal. Porém, tem suas prós e contras do ponto de vista da soberania dos países, do ponto de vista político, as coisas que acontecem que um dia pode dar merda. Então, é uma coisa relativamente nova. Vamos ver até quanto tempo todos aqueles países vão ficar na União Europeia ou não. Então, o ponto é: do ponto de vista econômico, essa é a questão mais interessante no Invincible. Porque, como eu disse, não é o foco deles. Mas, no geral, era isso. Eu creio que é mais questão do ponto de vista político. No final, a política do Mark é uma política de menos centralização. Entre aspas, mais livre mercado no sentido de ser um governo que busca ser uma entidade privada de fornecimento de segurança. Com certeza eles teriam que ter outras formas de. Porque você tem que ter importação entre esses planetas também, como se fossem países. Tem que ter exportação também, tem que ter essas relações. Pelo menos é implícita no que a gente vê neles. Então tem talvez, por exemplo, materiais que teriam em um e não em outro planeta. Aí você quer fazer as mesmas coisas que eles fazem com aquele material, um metal diferente e tal. Ou tem um que produz mais tal mineral ou tal commodity. E com as tecnologias deles eles podem fazer transportações. Então pensa mais como EVE Online. Tem um sistema de produção de commodities, de plantação de alimentos, de gado, que poderia ser importado e exportado entre eles. Isso que é a coalizão que tem na série poderia ser vista como uma relação também de importação e exportação. Do ponto de vista econômico, é interessante. É muito parecido com o jogo EVE Online. Tem aqueles que conseguem construir melhor naves, por exemplo. Então você vai comprar deles que eles têm mais eficiência. Então seria como livre mercado. Quando a gente diz livre mercado, é só que não tem tanto um poder centralizador muito forte, nem tem tantas regulações. É isso. Tem as regulações, mas são menos do que o contrário. Então, é basicamente que nem entre países, né? Você tem uma dependência de importações de países que são mais eficientes com relação à produção e eficiência e produção de diferentes meios, né? Tem uma divisão de trabalho, tem uma parte, por exemplo, que a esposa do Mark Grayson fica grávida e parece que a comida de onde ela estava, do planeta onde ela estava, era prejudicial ao bebê. Então ela tinha que fazer um teste para ver quais alimentos ela podia comer ou não. O que também na vida real é verdade. Tipo, quem tá grávida, por exemplo, não pode comer alguns tipos de peixe, alimentos processados, sem cozinhar corretamente. O que mostra conhecimento não só médico, mas também de biologia.
por parte ali daquela região, né? Enfim. Então, gostaria que também ter bancos nesse contexto. Tipo, não tem como ver sem bancos. Teria sistemas com empréstimos, talvez investimentos entre toda aquela coalizão que foi desfeita, né? Então, por exemplo, o Mark mesmo ter para investir em equipamento e coisas do tipo, ele teria que talvez fazer empréstimos. Que dinheiro não vem do da árvore, né? Então, além do dinheiro que ele conseguia de mercado privado, ele teria que fazer empréstimos, tomar empréstimos, ter um ministro de finanças, porque o imperador ele tem que ter as pessoas que obviamente, eu tô falando implicitamente, né? Eu tô colocando dentro do que é o sistema da obra, né? Então, você tem que ter o ministro de finanças, o ministro de relações exteriores entre planetas e tal. Você tem que ter, como se fosse países, né? Você tem que ter o ministro da educação. Pelo menos dessa forma deveria ser feito, né? Não tudo tá na mão de uma pessoa só. E no fim, acho que a questão mais interessante seria estabelecer uma república. Talvez não um eleitorado, mas uma república. Com ele como imperador, uma república para ser um pouco mais organizado e ele dividir suas tarefas, porque é impossível ele lidar com tudo sozinho. Então, a república, o senado, essas coisas seriam interessantes, embora não é implementado no quadrinho, né? Até porque esse não é o foco. Mas enfim, era isso. Creio que eu falei o básico sobre esse tema. Eu tô pensando em escrever sobre esse tema num livro. Num capítulo apenas, de umas 20 páginas de um livro. Enfim, era isso. Até o próximo episódio.